Zezé, meu irmão, beleza? Feliz aniversário pra você, Caboclo. Tá? Isso foi uma armação da sua namorada, hein? Ela gosta muito de você, cara. Você é um cara de sorte. Tá bom? Logo, logo nós vamos estar aí, cara. Na hora que pintar uma folga por aqui, a gente baixa aí na sua cidade pra gente fazer um som, dar um rolê aí, conhecer o pessoal, beleza? Feliz aniversário e, ó, de todo mundo aqui. Todo mundo gosta de você, cara. Valeu, meu. Alô. Alô.